Faço. Faço o que devo e se calhar o que não devo. Mas faço só o que sinto que posso fazer. Faço com cuidado, com amor. E faço por nunca me arrepender. Faço também com que o medo não me impeça de crescer. Faço com a cabeça, faço com os pés, faço com a alma. Faço com o coração. Faço de qualquer maneira, mas faço. Faço. Faço até não poder fazer mais. E aí, a única coisa que faço é pensar. Pelo menos fiz. Pelo menos fiz. Liga 800-222-003 e fala à vontade sobre sexualidade. Chamada gratuita.